E se os antigos deuses de Roma ainda estivessem entre nós, observando, julgando, decidindo destinos. Hoje, revelaremos os segredos do panteão romano, onde mitos, poder e mistério moldaram o império mais grandioso da Terra. Aqui, em Folclores e Lendas pelo Mundo, a origem do panteão romano. O panteão romano, como o conhecemos, é fruto de séculos de sincretismo e adaptação. Inicialmente, Roma venerava espíritos da natureza e divindades locais ligadas a rios, campos e lar. Com a expansão do império e o contato com a Grécia, os romanos assimilaram os deuses gregos, adaptando nomes, símbolos e histórias para sua própria realidade. Júpiter, o rei dos deuses, nasceu dessa fusão, carregando toda a majestade de Zeus, mas também os valores de autoridade, dever e disciplina que os romanos tanto prezavam. Os deuses romanos não eram apenas personagens de mitos, eram guardiões da moral, da lei e do destino. Cada ação humana podia despertar sua aprovação ou ira. Cultos, rituais e sacrifícios eram parte da vida cotidiana. E a fé nos deuses era essencial para manter a Pax Deorum, a paz divina sobre Roma. Os 12 deuses principais. Diconsentes. No panteão romano, existia um grupo de deuses supremos, os diconsentes, ou deuses consentidos. 6 masculinos e 6 femininos, cada um com seu domínio, formavam o núcleo da religião oficial, guiando rituais, festivais e decisões do império. Conhecer cada um deles é descobrir como os romanos entendiam o universo e seu lugar nele. Vamos embarcar nesta jornada épica para revelar quem são os diconsentes, seus poderes e símbolos, e como equilibravam a vida dos mortais e dos deuses. Júpiter, rei dos deuses. Júpiter, senhor do céu e do trovão, era a autoridade suprema. Seu olhar penetrante julgava reis e plebeus. O raio em sua mão não era apenas um símbolo, mas um lembrete do poder absoluto que comandava o destino do império. Ele presidia o Senado dos deuses e era invocado em momentos de crise, desde guerras até decisões políticas cruciais. Juno, deusa do casamento e protetora das mulheres. Juno, esposa de Júpiter, era venerada como a protetora da união e da família. Seu pavão, símbolo de beleza e vigilância, lembrava que nada escapava à sua atenção. Casamentos eram realizados sob sua bênção, e mulheres romanas recorriam a ela em busca de proteção e fertilidade. Juno também era feroz defensora da moralidade e da ordem, punindo traições e desrespeitos. Netuno, senhor dos mares. Netuno, com seu tridente, governava todos os mares e rios. Tempestades e calmarias eram atribuídas à sua vontade. Navegadores e pescadores romanos ofereciam sacrifícios antes de longas viagens, buscando proteção contra as forças imprevisíveis do oceano. Sua figura imponente simbolizava a força indomável da natureza e o poder dos deuses sobre os elementos. Minerva, deusa da sabedoria e das artes. Minerva, estrategista e sábia, guiava artesãos, filósofos e guerreiros. A coruja aos seus pés simbolizava visão e discernimento, e seu elmo lembrava que conhecimento e poder devem andar juntos. Minerva era invocada antes de batalhas e em atividades intelectuais, provando que a mente também podia ser uma arma poderosa no Império Romano. Marte, deus da guerra. Marte, senhor da guerra, era venerado não apenas como o deus da violência, mas como protetor da disciplina, da coragem e da honra. Soldados romanos ofereciam-lhe sacrifícios antes das batalhas, buscando força e estratégia. Mais do que a destruição, Marte simbolizava a vontade de vencer e proteger o império, lembrando que a guerra, quando justa, podia ser uma extensão da ordem divina. Vênus, deusa do amor e da beleza.
Vênus, a encarnação da beleza, do amor e da sedução, exercia um poder sutil e irresistível. Sua influência ia além dos corações apaixonados. Ela moldava alianças, paixões políticas e desejos secretos. O culto a Vênus lembrava que a força da atração e da inspiração pode ser tão poderosa quanto a guerra e a política, e que até imperadores dependiam de seu favor para conquistar a estabilidade social. Apolo, deus da luz, da música e da profecia. Apolo, filho de Júpiter, governava a luz, a música e a profecia. Sua lira encantava mortais e deuses, e sua visão penetrava o futuro. Oráculos e templos eram dedicados a ele, lembrando que a arte, o conhecimento e a inspiração não eram apenas humanos, mas divinos, e que a harmonia entre o físico e o espiritual era a chave para compreender o mundo. Diana, deusa da caça e da lua. Diana, protetora da caça, dos animais e da lua, simbolizava independência e força feminina. Sua presença guiava caçadores e pastores, equilibrando a harmonia entre homem e natureza. Ela lembrava aos romanos que a vida e a sobrevivência dependiam do respeito aos ciclos naturais, e que os deuses não apenas governavam os céus, mas caminhavam lado a lado com os mortais. Vulcano, deus do fogo e da forja. Vulcano, mestre do fogo e da forja, era o artesão divino. Cada espada, cada armadura, cada obra-prima dos deuses passava por suas mãos. Ele representava a criatividade controlada pelo poder, a transformação da matéria e da energia, e lembrava que até mesmo o caos do fogo podia criar obras de beleza e força incomparáveis. Ceres, deusa da agricultura e da fertilidade. Ceres, deusa da agricultura e da fertilidade, era vital para a sobrevivência de Roma. Cada colheita bem-sucedida era um reflexo de seu favor. Ela simbolizava o ciclo da vida, a abundância e a paciência, lembrando que mesmo os impérios mais poderosos dependiam da generosidade da terra e do respeito às forças naturais. Mercúrio, mensageiro dos deuses. Mercúrio, veloz e astuto, guiava comerciantes, viajantes e mensageiros. Seu caduceu era símbolo de comunicação e diplomacia, lembrando que palavras e inteligência poderiam ser tão poderosas quanto armas. Mercúrio cruzava céus e terras, conectando deuses e mortais, e assegurando que o fluxo de informações e fortuna nunca cessasse. Vesta, deusa do lar e do fogo sagrado. Vesta, guardiã do lar e do fogo eterno, simbolizava estabilidade e proteção. Cada família romana venerava sua presença, mantendo altares domésticos e templos públicos acesos em sua honra. Ela lembrava que o poder de um império começa no coração das casas, e que a chama da devoção mantinha vivo o equilíbrio entre deuses e mortais. Se você está gostando do nosso mergulho pelo panteão romano, nos dê uma forcinha com o seu like. Isso nos ajuda a continuar trazendo histórias incríveis como esta. Agora, de volta aos deuses, outros deuses e espíritos importantes. Além dos 12 deuses principais, o panteão romano contava com deuses menores e espíritos protetores, cada um cuidando de aspectos específicos da vida e da natureza. Eles mostram que a religião romana não se resumia ao poder, mas também ao equilíbrio e à proteção do cotidiano. Vamos conhecer agora esses seres essenciais que moldavam os lares, campos e destinos dos mortais. Jano, guardião dos portões e dos começos. Jano, com suas duas faces, olhava simultaneamente para o passado e o futuro. Era invocado em inícios de negócios, guerras e festividades, lembrando que cada começo carrega responsabilidade e destino. Ele simbolizava transição, vigilância e sabedoria para tomar decisões no limiar entre o certo e o incerto. Saturno, deus do tempo e da colheita. Saturno, mestre das estações e da colheita, era celebrado durante os Saturnais,
festivais de abundância e liberdade temporária. Ele lembrava que o tempo governa a vida e a morte, e que até os deuses respeitam seu ritmo. Sua influência incentivava disciplina e gratidão diante da generosidade da terra. Plutão, senhor do submundo. Plutão governava a morte e o submundo, lembrando que o fim é apenas parte da ordem divina. Temido e respeitado, seu culto mantinha os romanos conscientes de suas ações, incentivando justiça e reverência. Ele personificava o poder silencioso que controla destinos e ensina que a vida deve ser vivida com sabedoria e coragem. Baco, deus do vinho e da celebração. Baco representava prazer, intoxicação e festividade, lembrando que a alegria e a celebração são dons divinos. Seus rituais eram cheios de dança, música e êxtase, conectando mortais aos deuses por meio do prazer e da inspiração. Ele simbolizava também a liberdade emocional e o poder transformador da arte e da música. Fauno, deus da natureza e das criaturas selvagens. Fauno protegia florestas, animais e pastores, simbolizando a conexão entre homem e natureza. Ele lembrava que a vida não pode ser dominada apenas por ordem e lei. A natureza tem seu próprio ritmo e mistério. Fauno trazia inspiração aos poetas e músicos, sendo também mensageiro da harmonia natural. Fortuna, deusa da sorte e do destino. Fortuna governava o acaso e a sorte, lembrando que até os mais poderosos estão à mercê do destino. Símbolos como a roda da fortuna mostravam que a vida é cíclica, com altos e baixos, e que reverência e gratidão podiam influenciar o equilíbrio entre sucesso e fracasso. Belona, deusa da guerra e da conquista. Belona, menos conhecida, era feroz protetora dos generais e da guerra estratégica. Ela representava o poder de liderança e a coragem em batalha, garantindo que os exércitos romanos tivessem bênção divina para lutar com disciplina e justiça. Lares e Penates, protetores do lar e da família. Os lares e penates protegiam casas e famílias, garantindo prosperidade e segurança. Cada família romana tinha altares domésticos, lembrando que a força do império começa no coração de cada lar, e que a devoção aos pequenos deuses era tão importante quanto a reverência aos grandes. A presença dos deuses na vida romana. Na Roma antiga, deuses e mortais coexistiam em todos os aspectos da vida. Cada ação, desde batalhas até colheitas, era acompanhada por rituais. Templos majestosos, festivais, oferendas e oráculos eram pontes entre o humano e o divino. Eles não eram apenas lendas. Eram forças ativas que moldavam destino, moral e poder. Lembrando que a fé guiava cada decisão do império. O panteão romano na cultura pop. Os deuses romanos continuam vivos na cultura pop. No épico Gladiador, de Ridley Scott, o panteão romano aparece de forma indireta, mas poderosa. A presença dos deuses é sentida nas arenas, nas decisões dos imperadores e na espiritualidade do protagonista. Júpiter, Marte e outros deuses inspiram coragem, justiça e destino, lembrando que até os grandes mortais eram guiados pelas mãos divinas. No jogo Total War Rome 2, o panteão romano é parte central da estratégia e da narrativa. Os jogadores podem invocar a bênção de Júpiter ou favorecer Marte antes de batalhas decisivas, mostrando como os deuses influenciam política, guerra e moral dos exércitos. É uma experiência que mistura história, tática e mitologia de forma épica. Em Assassin's Creed Brotherhood, a Roma antiga é recriada com riqueza de detalhes, e os templos e estátuas dos deuses romanos estão por toda parte. O jogador percorre ruas e edifícios onde o culto aos diconscentes é palpável, conectando a história, a mitologia e a cultura cotidiana
em uma experiência interativa envolvente. Nos livros e HQs modernos, os deuses romanos são reinterpretados como personagens vivos, complexos e cheios de personalidade. Eles aparecem em aventuras, batalhas e dramas, mostrando sua influência e mistérios de forma envolvente, mantendo a tradição dos mitos viva e acessível para novas gerações. Cada história moderna adapta suas personalidades, provando que o fascínio pelo panteão romano é atemporal e universal. E assim chegamos ao fim deste mergulho pelo panteão romano. Um mundo de deuses, espíritos e lendas que moldaram Roma e ainda influenciam nossa cultura. Se você se encantou com esta história, inscreva-se no canal, curta este vídeo, ative o sininho para não perder nossos próximos mergulhos nos mitos e compartilhe com amigos. Deixe seu comentário dizendo qual deus você mais admira ou teme. Sua participação é o que mantém este canal vivo e relevante. Até a próxima em Folclores e Lendas pelo Mundo.